E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World A10C. A10C, dando continuidade de nossos vídeos com qualidade 4K, senhores. Hoje vamos usar o Maverick AGM 65H. AGM 65H, naquele sistema de Force Correlate. Eu tenho dois vídeos antigos dele, por isso que eu tenho de atualizar aqui. Algumas coisas que eu falei lá, vocês desconsidere e considere só esse vídeo agora, como for procurar no meu canal. É DCS World A10C 4K, Force Correlate. Vamos pegar esses dois alvos aqui, bora lá. Só ver um negócio aqui, alguns controles que eu vou precisar. Pois bem, para quem não tem a manete do Warthog aqui, eu vou precisar do Rotas Shinahat Longo, Shinahat 8, que é o C, TMS Firewall ou Up, e o Boot Switch. O Boot Switch, esse é o problema. O Boot Switch para vocês não tem esse controle, mas é esse aqui. Eu tenho esse e tenho esse. Esse botão ele fica no meio. Sacaneei, né, pessoal? Pera aí, deixa eu mostrar aqui. Esse aqui, ó. Tá vendo? Para trás, para frente. O para trás e para frente são sensores de câmera que a gente troca aqui no A10. E no meio é na posição que ele tem de estar para a gente travar o Maverick AGM 65H no sistema Force Correlate. Esse sistema lá no manual ele mostra para fazer outra coisa, mas aqui a gente aprendeu usando em outra coisa também. Aqui vamos pegar dois alvos que eu já mostrei para vocês lá no solo. E o que mais? Temos de estar numa altura bem considerável, porque esse armamento ele tem um primeiro estágio de ignição e depois isso ele só plana até o alvo. Por isso, quanto mais alto para vocês, melhor. A ideia é pegar aqueles dois alvos que eu mostrei para vocês lá. Vamos ver se a gente consegue. Force Correlate, bora lá. Saindo da pausa. Warning, autopilot. Opa, calma, bichão. Pera aí, só estabilizar aqui, pessoal. A10C nos vídeos 4K, senhores. Só configurar um negocinho rapidinho aqui. O meu sensor no Warthog aqui tá uma canseira, filho. Vou colocar aqui no 9 para ver se ele me ajuda. Vamos sair aqui, armamento AGM 65H no sistema Force Correlate. Tem que ser o H, viu, pessoal? TGP. Ok, vamos ligar o laser para ajudar a travar o ar. Vamos mudar para essa página aqui. Beleza, estamos a 25 milhas do alvo. Vamos ver se a gente consegue travar o Force Correlate em torno de 15, de 14, opa, de 16 a 15 milhas náuticas. Shanahat, longo, depois mais um. Vamos dar outro zoom aqui. Vamos trocar essa câmera aqui. Dá para ver os dois alvos lá? Olha lá. Tem um caminhãozinho e tem um maior ali. Eu vou ver se eu pego o menorzinho primeiro, que é justamente para a gente testar isso, ou seja, para ver se o sistema é bom mesmo. Mas vou atirar com 15, viu, pessoal? Eu já tirei até com menos e o caboclinho destravou, filho. Não sei por quê. Bora, opa, dá para vocês verem aí? Tô me esticando todo aqui. Vamos, laser ligado. TMS up. Vamos colocar um SPI lá no solo. Como eu tenho um ponto de navegação aqui, eu vou tirar ele. Beleza, ficou só o SPI lá. E aqui, vamos tirar esse trem daqui, CDU. Vai. E já estamos a 18 milhas. Beleza. Só configurar um negócio aqui pro Maverick. Isso aqui é pro Maverick, mas é pra mim, pessoal. 0,5. Beleza, o sensor já lá tá travadinho, beleza. Vamos ver se a gente acerta ele com o sistema Force Correlate. Estamos com 17. Vamos desligar esse laser aqui, né? Tá travadinho lá, ó. Pera aí. Já estamos com 16. Opa, vai.
15. Vamos voltar rapidinho aqui, Maverick. Selecionou. Vai. Shanahat, longo. Mais outro. Vamos conferir aqui. Boot switch. Boot switch no meio. TMS up. Já tá com 13. Olha lá, travadinho com 13. Foi. Beleza, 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 beleza. Vamos ver se a gente pega o outro com 15. Sistema Force Correlate, pessoal. Aquele negócio, disparou, pode esquecer, viu? Não precisa se preocupar com ele mais não. Não precisa se preocupar mais com ele. Pera aí. Vai para baixo. Enquanto isso, o míssil está descendo. Esquenta não, pessoal. Só tirando o Maverick aqui do travamento ali. Olha lá, o sensor ficou bem devagar, né? Vamos ver que hora que ele vai chegar. Deixa eu ver mais ou menos aqui. Ele vai, a princípio é para acertar o caminhãozinho ali, ó. Vocês observaram que eu falei demais e tive de disparar com 13, né? A ideia é disparar com 15. Deixa eu ver onde tá esse míssil. Tá chegando, pessoal. Tá chegando. Ai. Não sei onde vai cair. Falou assim que vai cair na cabeça de alguém. Pera aí. Dá pra ver aí? Os dois? Nossa senhora. Coitado, pera aí, pera aí. Vamos pegar aquele cara ali. Só ligar o laser aqui. Olha aí saindo. Vem cá, pê. Vamos conversar, pê. Vamos conversar, cara. Aí, tá travadinho. Só desligar o laser aqui, pessoal. Vamos fazer o seguinte, ó. Tá vendo essa contagem aqui, ó? Eu vou lá na frente e volto. Só que vai dar mais ou menos 20. Então, como o vídeo aqui é na qualidade 4K, eu vou ter de cortar esse pedaço, pessoal. Vamos fazer assim. Eu vou lá na frente e volto. Quando tiver próximo de 15, eu volto com vocês. Aguarda aí. Já já volto. Ok, pessoal. Já estamos voltando aqui. Só estou terminando de travar ele aqui de novo. Sei lá se eu erro, né? Vocês me enchem o saco. Tá ali, trava. A princípio ele tá travadinho de novo, pessoal. Pera aí, só mudar essa câmera aqui. Olha lá, olha o outro pegando fogo aqui, ó. Vem do lado aqui, ó. Beleza. Vamos deixar nessa câmera aqui. Vamos mudar aqui. Olha lá, já deu 17. Vamos mudar rapidinho aqui pro Maverick. TMS. Beleza, boot switch no meio. Olha lá, travado com 15. Olha lá, travadinho. Travadinho, travadinho, travadinho. Com 15, vamos disparar. Lá vai. Maverick foi. Force correlate. Míssil descendo, como diz o outro. Já também já travei alvo desse jeitinho aqui e o cara não acertou, viu, pessoal? Tem isso também. Aqui é o outro que eu acabei de atingir ele, ó. Vamos ver se a gente acerta esse aqui também. A princípio é naquele esqueminha, Maverick. Disparou, vira as costas. Não se preocupar, não. Foca esse sistema aqui de Force Correlate. Erra. Erra porque eu já errei. Erra da maneira mais bobinha, como diz o outro. Vamos ver se ele acerta lá. Só dá uma olhada no cara. Bom, numa altura dessa, impossível que ele não chegue até lá, né? Vamos esperar aqui. É,
ADC com vídeos qualidade 4K, senhores, fazendo teste de armamento AGM-65H no sistema Force Correlation. Já acertamos um alvo, vamos ver se acerta o outro. Acertamos um Jeep, vamos ver se acerta aquele caminhão daquele tamanho. Se ele chegar perto, pra mim já tá bom. Olha o outro queimando aqui, ó. Ih, errou feio, não falei pra vocês? Errar é humano. Eu diria. Vamos fazer o seguinte. Errou, viu, pessoal? Não acertou em cima, não. Tá vendo onde eu tô com uma cruz amarelinha aqui? Espero que sim, que o DCS tá com essa frescura aqui agora. Bem em cima do quadradinho aqui, onde ele tá travado. Ele atingiu alguns metros pra frente. Mas o estilhaço do míssil, sabe como é que é, né? Efeito colateral. Mesmo assim, alvo destruído. AGM-65H no sistema Force Correlation. Dois alvos destruídos. Boot switch no meio. TMS up. E você acerta bonitinho. Valeu, pessoal. Tem dois vídeos que eu fiz antigo desse aqui. Vamos deixar esse aqui como principal, mas tem de acessar o canal. E não esquece de assinar o sininho e dar o sininho lá, pessoal. Tem de dar o joinha. Sabe como é que o pessoal do YouTube? Os caras é foda, velho. Valeu, fui!